remotamente dos deputados Leonídio Bolsas e Oswaldo Lopes, e presencialmente da deputada Beatriz Cerqueira e do deputado Sargento Rodrigues. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considerar aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Ofício do senhor Luiz Marcelo Cabral Tavares, secretário de Estado Adjunto de Saúde, publicado no DL 5/11/2020, em resposta ao requerimento número 6.384/2020. Ofício do senhor Otto Alexandre Levi Reis, secretário de Estado de Planejamento e Gestão, publicado no Diário Legislativo de 6/11/2020, em resposta ao requerimento 6.385/2020. Ofício do senhor Igor Eto, secretário de Estado de Governo, publicado no DL de 7/11/2020, em resposta ao requerimento 6.457/2020. Ofício do senhor Marcelo Magalhães Rosa Izone, diretor-presidente da MGS, publicado no DL de 12/11/2020, encaminhando o relatório de resultados contendo a análise e conclusão do Conselho de Administração da MGS acerca dos resultados na execução do plano de negócio referente ao exercício 2019 e da estratégia a longo prazo 2019-2023 da MGS. Passa-se a primeira fase do audit, que compreende a discussão e votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de Lei Complementar número 47/2020. Revoga o artigo 6º, o inciso 6º do artigo 114 da Lei Complementar número 59 de 18 de janeiro de 2001. Autor, Tribunal de Justiça. Passo a proferir o parecer. Parecer para o primeiro turno, projeto de lei complementar número 47/2020, de autoria do presidente do Tribunal de Justiça, proposição epígrafe, revoga o inciso 6º do artigo 114 da lei complementar número 59 de 18 de janeiro de 2001. Publicado no DL 26/6/2020, o projeto foi distribuído às comissões de Constituição e Justiça e da Administração Pública. A Comissão de Constituição e Justiça, em sua análise preliminar, concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria. Cabe agora a esta comissão emitir parecer sobre o mérito da proposição nos termos do artigo 192, combinado com o artigo 102 do Regimento Interno. Em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei complementar número 47/2020. Sala das Comissões, 18 de novembro de 2020. Em discussão ou parecer? Registramos e agradecemos a presença do deputado Raul Belém, líder do governo na Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Você pode adequar a legislação a decisões? Revogar o auxílio livro, revogar o... Não quero auxílio livro. Não havendo quem queira discutir a matéria,
Encerra essa discussão em votação. Como vota a senhora deputada Beatriz Cerqueira? É sobre isso? Voto favorável, presidente. Bom deputado dia. Deputado Oswaldo Lopes. Bom dia, presidente. Bom dia, meus nobres pares presentes. Eu voto sim, presidente. Como vota deputado Leonídio Bolsas? Bom dia, presidente. Bom dia a todos, deputados. Voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado Raul Belém? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Sargento Rodrigues? Voto sim, presidente. O presidente também vota sim, a matéria foi aprovada e vai a plenário. Projeto de Lei 4.031/2017, segundo turno, autoriza o Poder Executivo a doar o município de Itamarandiba o imóvel que especifica. De autoria do deputado Jean Freire, o projeto de lei epígrafo autoriza o Poder Executivo a doar o município de Itamarandiba o imóvel que especifica. A proposição foi aprovada em primeiro turno com a emenda número 1 apresentada pela CCJ. Retorna este órgão colegiado a fim de receber parecer para o segundo turno, conforme dispõe o artigo 189, combinado com o artigo 102, inciso 1º do Regimento Interno. Em observância ao disposto para o primeiro do artigo 89 do Regimento Interno, transcrevemos no final a redação do vencido que faz parte deste parecer. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do PL 4.031/2017 no segundo turno, na forma do substitutivo, na forma do vencido em primeiro turno. Em votação, parecer. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, encerra a discussão em votação. Como vota a deputada Beatriz Cerqueira? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Raul Belém? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Oswaldo Lopes? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Leonídio Bolsas? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Sargento Rodrigues? Voto sim, presidente. O presidente também vota sim, a matéria foi aprovada. Projeto de Lei 4.441/2017 autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Leopoldina o imóvel que especifica. Autor, deputado Gustavo Santana. De autoria, deputado Gustavo Santana, o projeto de lei em epígrafe autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Leopoldina o imóvel que especifica. Aprovado no primeiro turno na forma substitutiva número 1, apresentado por essa comissão, matéria retorna este órgão colegiado a fim de receber parecer para o segundo turno, conforme dispõe o artigo 189, combinado com o artigo 102, inciso 1º do Regimento Interno. Em observância ao disposto no parágrafo 1º do artigo 189 do mencionado regimento, transcrevemos no final a redação do vencido que faz parte deste parecer. Em face do exposto, opinamos pela aprovação do PL 4.441/2017 no segundo turno, na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, encerra a discussão em votação. Como voto, deputada Beatriz Cerqueira? Voto sim, presidente. Como voto, deputado Sargento Rodrigues? Voto sim, presidente. Como voto, deputado Raul Belém? Sim, presidente. Como voto, deputado Oswaldo Lopes? Voto sim, presidente. Como voto, deputado Leonídio Bolsas? Sim, presidente. O presidente também vota sim, a matéria foi aprovada. Projeto de Lei 4.958/2018, segundo turno, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Pirapitinga os imóveis que especifica. Autor, deputado Carlos Henrique. Relator, deputado Sargento Rodrigues, a quem concedo a palavra para proferir o parecer. Parecer para o segundo turno do projeto de lei 4.958/2018. Autoria do deputado Carlos Henrique. O projeto de lei em epígrafe autoriza o Poder Executivo a doar o município de Pirapetinga os imóveis que especifica. A proposição foi aprovada em primeiro turno na forma do substitutivo número 1 e retorna a este órgão colegiado a fim de receber o parecer em segundo turno conforme dispõe o artigo 189 combinado com o artigo 102, inciso 1 do Regimento Interno. Conclusão, diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 4.958/2018, no segundo turno, na forma do vencido em primeiro turno. Este é o parecer, senhor presidente. Artigo 19. Em discussão, o parecer.
Não havendo quem queira discutir a matéria, encerra a discussão em votação. Como vota a deputada Beatriz Cerqueira? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Sargento Rodrigues? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Raul Belém? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Oswaldo Lopes? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Leonídio Bolsas? Voto sim, presidente. O presidente também vota sim, a matéria foi aprovada. PT, relata PT. Projeto de lei 894/2019, segundo turno, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Espinosa o imóvel que especifica. De autoria do deputado Virgílio Guimarães, relatora deputada Beatriz Cerqueira, quem conceda a palavra para proferir o parecer. De autoria do deputado Virgílio Guimarães, o projeto de lei em epígrafe autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Espinosa o imóvel que especifica. A proposição foi aprovada em primeiro turno na forma do substitutivo número 2, apresentado pela Comissão de Administração Pública, e retorna a este órgão colegiado a fim de receber parecer para o segundo turno, conforme dispõe o artigo 189, combinado com o artigo 102, inciso 1 do Regimento Interno. Em observância ao disposto no parágrafo 1º do artigo 189 do mencionado regimento, transcrevemos no final a redação do vencido, que faz parte deste parecer. Parecer, presidente, é pela aprovação do projeto de lei no segundo turno, na forma do vencido em primeiro turno. Em outras palavras, como nós votamos o projeto para o primeiro turno de votação no plenário. Obrigado, senhora relatora. A matéria está em discussão. Não havendo que queira discutir, encerra a discussão em votação. Como vota a deputada Beatriz Cerqueira? Voto sim, presidente. Deputado Raul Belém? Voto sim, presidente. Deputado Sargento Rodrigues? Voto sim, presidente. Deputado Leonídio Bolsas? Voto sim, presidente. Deputado Oswaldo Lopes? Voto sim, presidente. Presidente também vota sim. A matéria foi aprovada. Projeto de lei 1026/2019, segundo turno, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Itaúna o imóvel que especifica. De autoria, deputado Gustavo Mitre, relator, deputado Sargento Rodrigues, a quem conceda a palavra para proferir o parecer. 1026. De autoria do deputado Gustavo Mitre, o projeto de lei em epígrafe autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Itaúna o imóvel que especifica. A proposição foi aprovada em primeiro turno na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça e retorna a este órgão colegiado a fim de receber parecer para o segundo turno, conforme dispõe o artigo 189, combinado com o artigo 102, inciso 1º, do Regimento Interno, em observância ao disposto no parágrafo 1º do artigo 189. Conclusão. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 1026/2019, no segundo turno, na forma do substitutivo número 1 a seguir redigido. Substitutivo número 1. Autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Itaúna o imóvel que especifica. Fica o Poder Executivo autorizado a doar ao município de Itaúna um imóvel com área de 2.242 metros quadrados, situado na Rua da Força, bairro das Graças, naquele município, registrado sob o número 6.804, folha 4 do livro 2KN, no cartório de registro de imóveis da comarca de Itaúna. Este é o parecer, senhor presidente. Obrigado, deputado. Em discussão, o parecer. Não havendo quem queira discutir a matéria, encerra a discussão em votação. Como vota a deputada Beatriz Cerqueira? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Sargento Rodrigues? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Raul Belém? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Oswaldo Lopes? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Leonídio Bolsas? Voto sim, presidente. A matéria foi... Presidente, vota sim. A matéria foi aprovada. Projeto de lei 1182/2019, segundo turno. Autoriza o Departamento de Edificações de Estradas de Rodagem de Minas Gerais, DR, a doar ao município de Teófilo Otoni o imóvel que especifica. Autor, deputado Neilando Pimenta, Sandro. Passa a proferir o parecer. De autoria, deputado Neilando Pimenta, projeto de epígrafe, visa autorizar o Departamento de Edificações de Estradas de Rodagem de Minas Gerais, DRMG, doar ao município de Teófilo Otoni o imóvel que especifica.
A proposição foi aprovada no primeiro turno, na forma apresentada, e retorna a este órgão colegiado, a fim de receber parecer para o segundo turno, conforme dispõe o artigo 189, combinado com o artigo 102, inciso 1º do Regimento Interno. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 1182/2019 no segundo turno, na forma apresentada. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir a matéria, encerra essa discussão em votação. Como vota a senhora deputada Beatriz Cerqueira? Voto sim ao projeto, presidente. Como vota o deputado Sargento Rodrigues? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Raul Belém? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Leonídio Bolsas? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Oswaldo Lopes? Voto sim, presidente. O presidente também vota sim. A matéria foi aprovada. A gente pode almoçar? Tá. Projeto de Lei 4.783/2017, no primeiro turno, autoriza o Poder Executivo a fazer reverter ao município de Inconfidentes o imóvel que especifica. De autoria, deputado Inácio Franco, relator, deputado Sargento Rodrigues, a quem concedo a palavra para proferir o parecer. De autoria do deputado Inácio Franco, o projeto de lei epígrafe visa autorizar o Poder Executivo a fazer reverter ao município de Inconfidentes o imóvel que especifica. A matéria foi publicada no Diário do Legislativo, no dia 16/11/2017, e distribuída às Comissões de Constituição e Justiça e de Administração Pública. Em sua análise, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma do substitutivo número 1, que apresentou. Vem agora a matéria a este órgão colegiado para receber parecer quanto ao método nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 1º do Regimento Interno. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 4.783/2017, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Este é o parecer, senhor presidente. Obrigado, deputado. Em discussão, parecer. Não havendo nenhum senhor, nenhuma senhora deputada para discutir a matéria encerra a discussão em votação. Como vota a deputada Beatriz Cerqueira? Voto sim, presidente. Como voto, deputado Sargento Rodrigues? Voto sim, presidente. Como voto, deputado Raul Belém? Voto sim, presidente. Como voto, deputado Oswaldo Lopes? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Leonídio Bolsas? Sim, presidente. O presidente também vota sim. A matéria foi aprovada. Projeto de Lei 5.344/2018, primeiro turno, autoriza o Poder Executivo a fazer reverter ao município de Santa Vitória o imóvel que especifica. Autor, deputado João Vitor Xavier, relatora, deputada Beatriz Cerqueira, a quem concedo a palavra para proferir o parecer. De autoria do deputado João Vitor Xavier, o projeto de lei em epígrafe tem por objetivo autorizar o Poder Executivo a fazer reverter ao município de Santa Vitória o imóvel que especifica. Matéria foi publicada no Diário do Legislativo em 9 de agosto de 2018, distribuída às Comissões de Justiça, Constituição e Justiça e Administração Pública. Em sua análise, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da proposição na forma do substitutivo número 1 que apresentou. Vem agora o projeto esse órgão colegiado para receber parecer quanto ao mérito nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 1 do Regimento Interno. Projeto de Lei 5.344/2018 pretende autorizar o Poder Executivo a fazer reverter ao município de Santa Vitória o imóvel situado entre as ruas 10 e 12 e avenidas 9 e 11, bairro Brasil, constituído do lote do terreno definitivo de número 1 da quadra 144.
Em sua análise, a Comissão de Constituição e Justiça informou que, para a transferência do domínio dos imóveis públicos, devem ser observados o artigo 18 da Constituição Mineira e o inciso 1 do artigo 17 da Lei Federal 8.666, de 1993, que institui normas para licitações e contratos da administração pública e da outras providências. Essas normas exigem avaliação prévia, autorização legislativa e licitação, além da subordinação ao interesse público para órgãos de administração direta, fundações e autarquias. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 5.344, no primeiro turno, na forma de substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. É esse o parecer, presidente. Obrigado, deputada. Em discussão, parecer. Não havendo que queira discutir, encerra a discussão em votação. Como voto, a deputada Beatriz Cerqueira. Voto sim, presidente. Como voto, deputado Raul Belém. Voto sim, presidente. Como voto, deputado Leonídio Bolsas. Sim, presidente. Como voto, deputado Oswaldo Lopes. Voto sim, presidente. Como voto, deputado Sargento Rodrigues. Voto sim, presidente. Presidente, voto sim, a matéria foi aprovada. Projeto de lei 230/2019, primeiro turno, dispõe sobre a gravação em áudio e vídeo do processo licitatório e sua transmissão ao vivo por meio da internet no Portal da Transparência do Estado. Autor, deputado Noraldino Júnior. Relator, deputado Sargento Rodrigues, a quem concedo a palavra para proferir o parecer. Parecer para o primeiro turno, projeto de lei 230/2019. De autoria do deputado Noraldino Júnior, proposição em epígrafe dispõe sobre a gravação em áudio e vídeo do processo licitatório e sua transmissão ao vivo por meio da internet no Portal da Transparência do Estado de Minas Gerais. Publicada no Diário Legislativo no dia 14/2/2019, a proposição foi distribuída às comissões de Constituição e Justiça, Administração Pública, Fiscalização Financeira e Orçamentária para receber parecer nos métodos do artigo 88, combinado com o artigo 102 do Regimento Interno. Fundamentação. A proposição em exame tem como objetivo exigir que todo o processo licitatório realizado pelos órgãos e entidades da administração pública estadual, direta e indireta, excluídos os pregões eletrônicos, seja gravado em áudio e vídeo e transmitido por meio da internet no Portal da Transparência do Estado de Minas Gerais. A gravação abrangerá as fases do processo licitatório de abertura dos envelopes contendo a documentação relativa à habilitação dos concorrentes e verificação da conformidade de cada proposta com os requisitos do edital e julgamento e classificação das propostas. A proposição anexada ao projeto de lei 1387 também pretende expor sobre a gravação em áudio e vídeo do processo licitatório e sua transmissão ao vivo por meio da internet no Portal da Transparência do Estado de Minas Gerais. A Comissão de Constituição e Justiça, ao analisar os aspectos da constitucionalidade, legalidade e juridicidade da proposição, reconheceu que o Estado detém autonomia para legislar sobre normas específicas envolvendo licitação e contratos, não existindo óbvios para o tratamento da matéria. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 230/2019, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Presidente, abro aqui um parênteses para cumprimentar o autor da matéria. É um projeto tão relevante para a administração pública do Estado de Minas Gerais, abrangendo todos os poderes e órgãos e autarquias. Este é o nosso parecer, senhor presidente. Obrigado, deputado. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, encerra essa discussão. Em votação. Como vota a deputada Beatriz Cerqueira? Voto sim, presidente. Deputado Sargento Rodrigues? Voto sim, presidente. Deputado Raul Belém? Voto sim, presidente. Deputado Oswaldo Lopes? Voto sim, presidente. Deputado Leonídio Bolsas? Sim, presidente. Presidente também vota sim, a matéria foi aprovada. Projeto de lei 853/2019, no primeiro turno, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Itabira o imóvel que especifica. De autoria, deputado Tito Torres, relatora, deputada Beatriz Cerqueira, quem conceda a palavra para proferir o parecer.
De autoria do deputado Tito Torres, o projeto de lei em epígrafe visa autorizar o Poder Executivo a doar ao município de Itabeira o imóvel que especifica. A matéria foi publicada no Diário do Legislativo de 25 de junho de 2019, distribuída às comissões de Constituição e Justiça e Administração Pública. Em sua análise, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da proposição na forma de substitutivo número 1 que apresentou. Vem agora o projeto a este órgão colegiado para receber parecer quanto ao mérito nos termos do artigo 188, combinado com o 102, inciso 1 do Regimento Interno. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 853/2019, no primeiro turno, na forma de substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Obrigado, deputada. Em discussão, o parecer. Não havendo quem queira discutir, encerra a discussão em votação. Como vota a deputada Beatriz Cerqueira? Voto sim, presidente. Deputado Sargento Rodrigues? Voto sim, presidente. Deputado Raul Belém? Voto sim, presidente. Deputado Oswaldo Lopes? Voto sim, presidente. Deputado Leonídio Bolsas? Sim, presidente. O presidente também vota sim. A matéria foi aprovada. Projeto de lei 1010/2019, primeiro turno, autoriza o Poder Executivo a permutar o imóvel que especifica. Autor, governador Romeu Zema Neto. Por intermédio da mensagem 34/2019, o governador do Estado enviou a esta Assembleia o projeto de lei epígrafe que autoriza o Poder Executivo a permutar com o município de Itapira os imóveis que especifica. A matéria foi publicada no DR de 21/2019 e distribuída às comissões de Constituição e Justiça, Administração Pública, Ação Financeira e Orçamentária. Em sua análise, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da proposição na forma do substitutivo número 1 que apresentou. Vem agora o projeto desse órgão colegiado para receber parecer quanto ao mérito nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 1º do Regimento Interno. Em face do exposto, concluímos pela aprovação do projeto de lei 1010/2019 na forma do substitutivo número 1 desta comissão, da Comissão de Constituição e Justiça. Esse projeto é uma permuta do Estado com a Prefeitura de Itapira para a construção do quartel da Polícia Militar de Minas Gerais. Em discussão, parecer. Não havendo ninguém que queira discutir, encerra a discussão em votação. Como vota a deputada Beatriz Cerqueira? Voto sim o projeto, presidente. Como vota o deputado Sargento Rodrigues? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Raul Belém? Voto sim, presidente. Deputado Oswaldo Lopes? Voto sim, presidente. Deputado Leonídio Bolsas? Sim, presidente. O presidente também vota sim. A matéria foi aprovada. Projeto de lei 2150, primeiro turno, estabelece normas para contratação por tempo determinado para atender a necessidade temporária de excepcional interesse público nos termos do artigo 22 da Constituição do Estado. Autor, governador Romeu Zema Neto. Como a matéria é um pouco polêmica, eu gostaria de fazer leitura do relatório, porque teve algumas alterações para ajuste, ao final eu explico. A proposição e exame tem como objetivo estabelecer normas para contratação por tempo determinado para atender a necessidade temporária de excepcional interesse público no âmbito da administração pública, direta, autárquica e fundacional do Poder Executivo, caput do artigo 1º. Não se aplicando às funções de magistério, nos termos do parágrafo único do artigo 22 da Constituição do Estado. Parágrafo único do artigo 1º. Na mensagem enviada a esta Casa Legislativa, o governador do Estado justifica a necessidade da aprovação do projeto com o argumento de que, em situações excepcionais, de modo a garantir a primazia do interesse público, a administração pública necessita de autorização legal para realizar a contratação temporária de pessoal nos termos postos na proposição de lei e observados os princípios e regras constitucionais.
Ele aponta também como razão para a apresentação do projeto a situação atual deflagrada pela pandemia Covid-19, que tem demandado a contratação e o treinamento emergencial de profissionais de diversas formações e qualificações para atuarem no enfrentamento da doença, especialmente no setor de saúde pública. Justifica ainda, com os inúmeros casos em que a contratação temporária se torna medida de política pública de potencialidade resolutiva de interesse público específico, com a enquete no inciso 10º do artigo 37 da Constituição da República, reproduzido no artigo 22 da Constituição do Estado. Por fim, o governador destaca que a Lei 18.185, de 4 de julho de 2009, que disciplina matéria no âmbito estadual, foi objeto de questionamento sobre a sua inconstitucionalidade perante o Poder Judiciário. Como consequência, algumas de suas posições foram declaradas incompatíveis com as normas constitucionais da acessibilidade aos cargos e às funções públicas por meio do concurso público, visto que permitiria o ingresso de servidores contratados temporariamente com base em hipóteses não revestidas do caráter excepcional ou da atipicidade exigida para a sua utilização. Nesse contexto, o autor do projeto registra que, em razão da modulação dos efeitos temporais atribuídos à declaração judicial de inconstitucionalidade da citada lei estadual, cujo prazo limite foi dilatado em embargos declaratórios, a administração pública tem até fevereiro de 2021 para sanar as inconstitucionalidades apontadas, motivo pelo qual se torna necessário e urgente disciplinar a matéria, definindo hipóteses de contratação de pessoal para atender a necessidade temporária de excepcional interesse público. A Comissão de Constituição e Justiça, ao analisar os aspectos jurídicos e constitucionais que cercam o tema, entendeu não existir óbices à tramitação da proposição, concluindo pela sua aprovação na forma do substitutivo número 1 que apresentou. Quanto ao aspecto meritório que cabe a essa comissão avaliar, concluímos pela conveniência e oportunidade da aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Isso porque o conteúdo da proposição atende ao interesse público consistente em viabilizar contratações temporárias em situações excepcionais, nas quais o atendimento à demanda, principalmente a prestação de serviço público, não é viável através do quadro permanente pessoal. Entendemos que ela respeita os limites constitucionais de criação das hipóteses de contratação temporária para atender a necessidade temporária de excepcional interesse público, disposta no artigo 37, inciso 9º da Constituição da República, não invalidando as esferas de atividades que exigem atendimento por meio de cargos ou empregos públicos efetivos. Desta forma, tendo em vista a inexistência de óbices jurídicos reconhecido pela Comissão de Constituição e Justiça, concluímos que a proposição está alinhada aos interesses públicos e respeita os princípios constitucionais que regem a administração pública. Apresentamos o substitutivo número 2, que incorpora propostas do Poder Executivo com o propósito de regularizar a situação dos agentes de segurança penitenciária, dos agentes de segurança socioeducativa, dos analistas de educação e dos assistentes técnicos de educação básica. Conclusão, em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 2150/2020 na forma do substitutivo número 2 a seguir apresentado. Do projeto original foi feita uma alteração no artigo 19. Artigo 19 inclui agentes socioeducativos e fiscais agropecuários que foram definidos em lei como carreiras exclusivas de Estado. E no artigo 20, alteração do artigo 20, resolverá o processo seletivo da Secretaria de Estado de Educação. Existem recomendações do TCE para que o processo seletivo simplificado tenha mais complexidade do que a Secretaria de Estado de Educação. Alteração do artigo 20. Resolverá o processo seletivo da Secretaria de Estado de Educação.
Existem recomendações do TCE para que o processo seletivo simplificado tenha mais complexidades do que a Secretaria de Estado de Educação é capaz de implementar para o ano letivo 2021 em função do enorme quantitativo de contratos que serão realizados. A Secretaria de Estado de Educação utilizará o processo de designação da mesma forma como funciona hoje. Ok? Artigo 19 e artigo 20. É emenda? As emendas vão aparecer. Não, não é emenda, não. Não. Falta só uma, duas. Três. Sim. Sem problema. Por solicitação dos deputados, farei a leitura do substitutivo número 2. Substitutivo número 2. Estabelece normas para contratação por tempo determinado para atender a necessidade temporária de excepcional interesse público nos termos do artigo 22 da Constituição do Estado. Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Suspendo por um minuto. E para os senhores deputados que estão remotamente, seja enviada por meio digital. Pela ordem, presidente. Tem Vossa Excelência a palavra pela ordem. Eu só quero explicar a todos que nos acompanham o que eu acabei de utilizar de um instrumento regimental. Esse projeto, ele é extremamente complexo, porque visa a discussão da contratação da administração pública direta. Nós realizamos, na semana passada, uma audiência pública com as entidades representativas do funcionalismo, que trouxeram as suas contribuições. E, sobremaneira, me preocupa como a educação está sendo tratada nesse projeto de lei. Na minha avaliação, não é neste projeto de lei que a designação da educação deve ser tratada. Incluí-la nesse projeto de lei trará mudanças inesperadas, mudanças radicais no processo de contratação para 2021. Nós temos uma dinâmica muito própria no caso da educação e que, portanto, merece o debate, e aprovar esse parecer, o projeto, incluindo a educação como estava, a CCJ começou a incluir. A CCJ incluiu uma carreira da educação. Agora, o parecer inclui outras carreiras que não são a do magistério nesse projeto de lei. Não é o melhor caminho, porque a educação tem regras muito próprias em relação à contratação. E se nós, por exemplo, formos realizar a contratação de auxiliares de serviço de educação básica da forma como está estabelecido no projeto de lei, nós teremos um prejuízo tamanho, que corremos o risco de quem é designado ou quem é designado por um longo período por ausência de concurso público, eu estou falando do setor de auxiliar de serviços, o processo corre o risco de excluí-lo para 2021. Então, é muito complexo, e a educação, ela tem condições específicas, tratamento específico pela modalidade que é a dinâmica da rede estadual. Então, eu estou explicando a todos que nos acompanham, porque o que veio da CCJ prejudica a educação, e a inclusão das outras carreiras que não são do magistério, porque esse projeto de lei não pode tratar de designação de quem é do magistério, traz prejuízos específicos para a educação. Então, por esse motivo, e para que também as entidades sindicais que estão acompanhando a tramitação desse projeto possa analisar o parecer que foi apresentado pelo relator, eu peço vistas. Quando a gente pede vistas, significa que a gente vai poder analisar o relatório e ele poderá ser colocado em discussão em próxima reunião da mesma comissão. Entendo a complexidade, mas a gente não pode fazer uma discussão e uma votação sem conhecer todas as consequências sem conhecer todas as consequências. A forma como o projeto está sendo apresentado, por exemplo, divide o processo de contratação na educação. Isso, no mínimo, merece uma discussão. Na sexta-feira, presidente, nós teremos na Comissão de Educação uma audiência pública, ao qual a secretária já foi convidada, o governo, então, convidado, que sem ele, inclusive, nem tem realização de audiência,
para que a gente discuta o processo de designação de 2021. A educação tem, tem processos muito específicos, né? E o projeto, conforme várias entidades nos trouxeram, a preocupação é a necessidade sempre de você ter a contratação temporária, mas a vinculação a processos de concurso público. E essa vinculação e menção a concurso público está feita na área da segurança, mas não está feita nas demais áreas. Então, para que nós possamos fazer um processo, entendendo a complexidade e a nossa responsabilidade com a vida das demais pessoas, é necessário que a gente faça análise e possa trazer as suas considerações, inclusive fazer o diálogo sobre essas alterações. Eu repito, se esse modelo, por exemplo, do que está sendo discutido nesse projeto de lei for aplicado à educação, nós podemos estabelecer um processo de expulsão de uma massa de servidores que participam das designações anualmente, que dedicaram já os seus 15, 20 anos ao Estado em designação por ausência de concurso público, estou falando da carreira dos auxiliares de serviço de educação básica, e que, portanto, ficarão extremamente prejudicados e excluídos, né, da continuidade, da possibilidade da continuidade dos trabalhos em 2021. Quem é da educação sabe essa realidade e é exatamente preocupada com ela, que nós precisamos nos deter e avaliar o projeto, inclusive estabelecendo diálogos para que o governo do Estado compreenda as especificidades de cada carreira. A presidência registra e agradece a presença da senhora deputada Andréa de Jesus, também do presidente da CCJ, deputado Dalmo Ribeiro Silva, e remotamente a presença do companheiro Roberto Andrade, lá da nossa querida Cajuri. Presidente, pela ordem. Tem Vossa Excelência a palavra pela ordem. Presidente, é só pedir aos demais colegas que nós teremos votação agora no plenário às 10 horas. Então, se a gente puder ter um pouco mais de agilidade no processo, seria bom que todos nós ficamos liberados para a votação em plenário. Obrigado, presidente. Projeto de lei 2180-2020, primeiro turno, autoriza o Poder Executivo a doar à União o imóvel que especifica. Autores, deputada Beatriz Cerqueira, deputada Leninha, deputada André de Jesus e os deputados Betão, André Quintão, Jean Freire e Ulisses Gomes. De autoria dos deputados Beatriz Cerqueira, Leninha e André de Jesus e dos deputados Betão, André Quintão, Dr. Jean Freire e Ulisses Gomes, o projeto de lei em epígrafe visa autorizar o Poder Executivo a doar à União o imóvel que especifica. Em sua análise, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da proposição na forma do substitutivo número 1 que apresentou. Vem agora a matéria deste órgão colegiado para receber parecer quanto ao mérito nos termos do artigo 88, combinado com o artigo 102, inciso 1º do Regimento Interno. Em face do exposto, diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 2180-2020 no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão, parecer. Não há vida que queira discutir, encerra a discussão em votação. Como vota a deputada Beatriz Cerqueira? Não fiz nada, não. Eu nem li. O jeito que veio. O projeto é seu. Voto sim, presidente. Como voto, deputado Sargento Rodrigues. Voto sim, presidente. Deputado Raul Belém. Voto sim, presidente. Deputado Oswaldo Lopes. Voto sim, presidente. Deputado Leonídio Bolsas. Sim, presidente. Deputado Roberto Andrade. Voto sim, presidente. Presidente também vota sim. A matéria foi aprovada. Em plena pandemia, quórum completo, 7 membros. Toca o barco, presidente. Os projetos de lei 2204-2020, de autoria do deputado Gustavo Aladares, e 2238-2020, também do deputado Gustavo Aladares, ambos serão retirados de pauta por falta de pressupostos regimentais. Não foram aprovados ontem na CCJ. Projeto de lei 2253-2020, primeiro turno, autoriza o Poder Executivo a doar ao Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade ICMBio os imóveis que especifica. De autoria do deputado Dalmo Ribeiro Silva,
O projeto de lei em epígrafe visa autorizar o Poder Executivo do Ar Instituto Chico Mendes, Conservação e Biodiversidade, ICM Bio, os imóveis que especifica. Em sua análise, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da proposição na forma apresentada. Vem agora a matéria este ao colegiado. Para receber parecer quanto ao mérito, nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 1, do Regimento Interno. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do PL 2256 de 2020, no primeiro turno, na forma apresentada. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, encerra a discussão em votação. A senhora deputada Beatriz Cerqueira, como voto? Voto sim, presidente. Como voto, deputado Sargento Rodrigues? Voto sim, presidente. Como voto, deputado Raul Belém? Voto sim, presidente. Deputado Leonídio Bolsas? Voto sim, presidente. Deputado Oswaldo Lopes? Eu estou votando. Voto sim, presidente. Deputado Roberto Andrade? Conversando sobre isso. Voto sim, presidente. O presidente também vota sim. A matéria foi aprovada. Segunda fase, discussão e votação de proposições que dispensam apreciação do plenário. São 2, 4, 6, 7. São 7 requerimentos. Eu farei a leitura dos 7 requerimentos e vamos fazer a votação em bloco. Se as senhoras deputadas ou os senhores deputados tiverem alguma objeção a algum dos requerimentos, que façam ao final a solicitação para retirada do bloco, que será votado em separado. Requerimento 6.374/2020, turno único, requer que seja encaminhado ao Governador do Estado, à Secretaria-Geral do Estado, à Secretaria de Estado de Governo Segovia, à Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão SEPLAG, a Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico, SEDE, a Companhia de Saneamento de Minas Gerais, COPAS, ao Tribunal de Justiça de Minas Gerais, TJMG, ao Ministério Público do Estado de Minas Gerais, MPMG, à Defensoria Pública de Minas Gerais e ao Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, pedido de providência para que seja interrompida a consulta com vista à contratação de serviços técnicos necessários à estruturação e à implementação do processo de desestatização da COPAS-MG pelo Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico, no âmbito do Acordo de Cooperação Técnica, assinado em 5 de setembro de 2019, de autoria da Comissão de Direitos Humanos. Requerimento 6.375/2020, turno único, requer seja encaminhado ao MPMG, pedido de providência para que seja apurado o fato relevante apontado pelo Governo do Estado para proceder à privatização da COPAS, bem como se proceda por todos os meios à fiscalização do processo de auditoria a ser contratada pelo Estado, entendendo-se que não cabe ao Governo, sem consulta pública, realizar tal ato unilateralmente sob pena de causar dano ao erário e prejuízo a toda a sociedade. Autor, Comissão de Direitos Humanos. Requerimento 6.437/2020, único, requer que seja encaminhado à Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública, ao DER, pedido de providência para unificação das unidades da 2ª Delegacia Regional de Polícia Civil de Varginha, por meio de permuta entre o imóvel que atualmente sedia a 10ª Unidade DER, localizada na Avenida Manuel Dias, 145, Bairro Industrial, Celino Kubitschek, e o imóvel que sedia a Delegacia Regional de Polícia Civil no centro da cidade, o que, além de garantir o atendimento da demanda DER, permitirá à Delegacia otimizar os serviços prestados. Autor, deputado Coronel Henrique. Requerimento 6564/2020, turno único, requer que seja formulado voto de congratulações com o senhor João Otávio de Noronha, ex-presidente do Superior Tribunal de Justiça, pelo empenho junto à Câmara dos Deputados para aprovação do projeto de lei 5.919/19, que dispõe sobre a criação do TRF da 6ª Região. Autor, deputado Roberto Andrade. Requerimento 6565/2020, turno único, requer que seja formulado voto de congratulações com o Tribunal de Justiça de Minas Gerais por ser destacado no relatório Justiça em Números 2020 em razão da menor taxa de congestionamento, do menor índice de servidores lotados em áreas administrativas, de baixa taxa de gargalos de execução de processo e de execuções fiscais pendentes e do desempenho em conciliações, além de figurar entre os tribunais com menor custo por cidadão do Brasil. Autor, deputado Roberto Andrade. Requerimento 6.641/2020, turno único,
requer que seja formulada a manifestação de pesar pelo falecimento de Israel Pinheiro Filho, ocorrido em 1º de 11 em Salinas. Requerimento 6.653/2020, turno único, requer que seja encaminhado ao superintendente do Patrimônio da União em Belo Horizonte, pedido de informações consubstanciadas em um catálogo com os imóveis sob administração desta superintendência da Companhia de Armazéns e Sítios Estado de Minas Gerais, CASENG, que, mediante autorização contida na Lei 12.422, de 27 de dezembro de 1996, na Lei Federal 9.496, de 11 de setembro de 1997, foi federalizada como ente da administração pública indireta da União. Alguma senhora ou senhor deputado deseja fazer destaque de alguns dos requerimentos? Não havendo, vamos colocar em votação. Como vota a senhora deputada Beatriz Cerqueira? Voto sim aos requerimentos, presidente. Como vota o deputado Raul Belém? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Sargento Rodrigues? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Oswaldo Lopes? Voto sim, presidente. Deputado Leonídio Bolsas? Sim, presidente. Deputado Roberto Andrade. Estou buscando. Mas para falar. Voto sim, presidente. Presidente. O presidente também vota sim. A matéria foi aprovada. Presidente, pela ordem. Pela ordem, concedo a palavra ao deputado Sargento Rodrigues. Presidente, eu gostaria da atenção de Vossa Excelência, do líder de governo, aproveitar a atenção aqui, presidente, do deputado Gustavo Valadares. Pede o Dalmo para voltar aí. Eu gostaria que o deputado Gustavo Valadares pudesse nos ajudar. Gente, bom dia. O aqui vale. O deputado Raul Belém. Eu já dei aqui. Presidente, nós fomos surpreendidos, deputado Raul Belém, e Vossa Excelência como líder de governo, Vossa Excelência e o deputado Gustavo Valadares têm um papel importante nesse processo, pelo menos um processo pela via política, muito importante. O secretário de Justiça e Segurança Pública baixou uma resolução, a resolução CEJUSP 243, de 10 de novembro de 2020. Ele faz aqui, primeiro, não vou fazer a leitura de todos os considerandos, e abaixo ele diz o seguinte, em três artigos, resolve. Artigo 1º, os procedimentos administrativos em trâmite na Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública, CEJUSP, notadamente no que tange aos processos de investidura em cargos comissionados, funções gratificadas e gratificações especiais, cessões e remoções de servidores, não terão seu fluxo de análise objetiva alterado, sob nenhuma hipótese, em decorrência de pedidos e interferência de terceiros. Vou repetir. Em decorrência de pedidos e interferência de terceiros. Parágrafo 1º. Para fins do disposto nesta resolução, considera-se como interferência de terceiros os requerimentos oriundos de partes estranhas ao processo em andamento a pedidos feitos por servidores que tenham como objetivo interferir no trâmite normal do processo. Artigo 2º. Os pedidos de terceiros estranhos ao processo aportados deverão ser sumariamente arquivados. Artigo 3º. Os servidores da CEJUSP deverão abster-se de solicitar tais interferências sob pena de remessa de expediente à controladoria setorial para averiguação quanto à eventual repercussão no âmbito disciplinar. Esta resolução entra em vigor na data de sua publicação. Senhor presidente, senhora deputada Beatriz Cerqueira, deputado Raul Belém, ilustre líder do Bloco de Governo, deputado Gustavo Valadares, o que o secretário de Justiça e Segurança Pública fez aqui é dizer o seguinte na prática, quando ele vem falando de terceiro o tempo todo. Olha, se eu receber aqui um requerimento, um ofício de um deputado pedindo uma transferência, pedindo para corrigir uma injusta remoção, pedindo para corrigir
uma punição, pedindo para rever um ato da administração pública, isso considera interferência e eu vou determinar a abertura de processo disciplinar. Está escrito aqui, deputado Gustavo Valadares, por isso que eu estava aproveitando a vida de Vossa Excelência aqui para dizer textualmente desse texto que eu considero assim muito grave a resolução. Olha, o que nos chama a atenção, senhor presidente, eu gostaria que a assessoria me arrumasse a Constituição Federal, e parece que quem elaborou a resolução para o secretário Mário Araújo não conhece o inciso 33 do artigo 5º da Constituição Federal, que trata, deputado Raul Belém, dos direitos e garantias fundamentais, as chamadas cláusulas pétreas, que não somos nós, deputados estaduais, não são os atuais deputados federais e senadores, que podem sequer alterar. Porque diz o seguinte, inciso 33 do artigo 5º da Constituição Federal, todos têm direito a receber dos órgãos públicos informações de seu interesse particular ou de interesse coletivo ou geral, que serão prestadas no prazo da lei sob pena de responsabilidade, ressalvada aquelas cujo sigilo seja imprescindível à segurança da sociedade. Todos têm direito de receber dos órgãos públicos informações. Talvez o general não saiba que, dentre esses todos, o deputado estadual, investido em mandato, o próprio servidor público. Mas o constituinte mineiro, os deputados que fizeram a Constituição Mineira em 1989, foram muito mais além. Eles destrincharam o que é esse direito de petição aqui no artigo 73. E eu sempre digo aos deputados novatos, quando você quer verificar sobre qual fundamento se realizam as audiências públicas, dá uma lida em todo o teor do artigo 73 da Constituição, que na prática, deputado Gustavo Santana, ele vem dar toda a disciplina ao direito de petição. Assim diz o artigo 73 da Constituição do Estado. A sociedade tem direito a governo honesto, obediente à lei e eficaz. Parágrafo 1º. Os atos das unidades administrativas... Os atos das unidades administrativas dos poderes do Estado e de entidades de administração indireta se sujeitarão a, 1º, controle interno dos exercícios de forma integrada pelo próprio poder e a entidade envolvida. 2, controle externo a cargo da Assembleia com auxílio do Tribunal de Contas. Eu vou repetir para o secretário Mário Araújo entender. Inciso 2, controle externo a cargo da Assembleia com auxílio do Tribunal de Contas. E, 3º, controle direto pelo cidadão e associações representativas da comunidade, mediante amplo e restrito exercício do direito de petição e representação perante órgão de qualquer poder e entidade da administração indireta. Parágrafo 2º, é direito da sociedade manter-se correta e oportunamente informada de ato, fato ou omissão imputáveis a órgão, agente público, servidor público e aos demais interesses, servidor público, e de que tenha o resultado ou possa resultar. 1. Ofensa à moralidade administrativa, ao patrimônio público e aos demais interesses legítimos, coletivos ou difusos. 2. Prestação de serviço público insuficiente, tardio ou inexistente. 3. Propaganda enganosa do poder público. 4. Inexecução ou execução insuficiente ou tardia de plano, programa ou projeto de governo e de programas e projetos priorizados. Ou seja, senhor presidente, o secretário Mário Araújo, quando editou essa resolução, ele não queria receber ofício de deputado nenhum fazendo qualquer gestão. Só que aí, a sede de querer ser disciplinador na sua pasta acabou enfiando os pés pelas mãos. Então, eu estou aqui fazendo essa leitura, presidente, porque você pegar uma resolução dessa e dizer que os pedidos de terceiro estranho processo aportados deverão ser sumariamente arquivados e ameaçar o servidor de punição na sua resolução, ele esqueceu que nós aprovamos agora recentemente uma lei, deputado João Magalhães,
lei de autoria deste deputado e do presidente da Assembleia, 23.655, que diz o seguinte: dispõe sobre a responsabilidade da autoridade estadual pelo exercício irregular do poder regulamentar. A expedição de ato normativo infralegal, em desacordo com os limites do poder regulamentar estabelecido pela Constituição do Estado ou pela legislação estadual em vigor, é considerado ato de improbidade administrativa e submete à autoridade estadual que o expedir às sanções previstas em lei federal. Parágrafo único, para fins do previsto caput, entende-se por 1. Ato normativo infralegal, os decretos, instruções, portarias, circulares, memorandos, ofícios ou qualquer ato normativo expedido com base no poder regulamentar outorgado pelo Poder Executivo e que acarrete a linha A, criação de direitos ou deveres não previstos em lei. Está aqui, deveres não previstos em lei. Ampliação, restrição ou modificação de direitos ou deveres previstos em lei. Está da mesma forma. Extinção, anulação de direitos ou deveres previstos em lei. Ou seja, o secretário Mário Araújo rasgou a Constituição da República, acabou com o direito de petição, rasgou a Constituição do Estado e falou: olha, na minha pasta, nenhum deputado, nenhum promotor, nenhum defensor público, ninguém pode fazer qualquer petição na minha pasta. A tradução foi isso que ele disse, e chamando de terceiros. Então, a Assembleia Legislativa, essa é uma lei recente que nós aprovamos aqui, líder. Em caso de recebimento de projeto de resolução destinado a sustar efeitos de ato normativo no capítulo do artigo 1º, enviará cópia do projeto ao Ministério Público de Minas Gerais, que avaliará o cabimento de ação civil pública para responsabilizar o autor do referido ato da legislação federal competente. Portanto, eu aproveito aqui a presença da gerência, da doutora Michele, gerência da nossa consultoria, para solicitar a consultoria da Casa que elabore o projeto de resolução para sustar os efeitos da resolução CEJUSP 243 de 10 de novembro de 2020. E eu faço esse apelo para que ela seja feita o mais breve possível, considerando que na segunda-feira próxima, dia 23, às 17 horas, o general Mário Araújo estará prestando contas à Comissão de Segurança Pública na Assembleia Fiscaliza. E eu faço questão de entregar cópia do projeto de resolução em mãos ao secretário. E eu gostaria, doutora Michele e os demais ilustres consultores, que pudesse fundamentar o nosso projeto de resolução, apontando aqui, inclusive, os artigos citados da Constituição Federal, da Constituição Estadual, da Lei Estadual e, inclusive, da 14.184/2002, e também a jurisprudência farta nesse sentido. Peço, deputado João Magalhães, a propositura desse projeto de resolução, porque é muito importante, porque nós não podemos permitir. É uma afronta ao Poder Legislativo. É uma afronta, não tem outra palavra. Se ele quer conduzir a secretaria a ferro e fogo, com mãos duras, que ele possa fazer. Mas todos nós temos que obedecer à lei. Nós estamos dentro da administração pública. E não será o secretário Mário Araújo que vai sobrepor a lei, a Constituição e o Estado Democrático de Direito. Muito obrigado, presidente. Obrigado, deputado. Mais uma vez, quero parabenizar a nossa comissão. Mais uma vez, nós limpamos a pauta. Ficou pendente apenas o PL 2150, que vamos votar no início da semana, depois dos devidos ajustes. Então, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, deputados, servidores, convidados. Determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. A todos, um bom dia.